Vamos arrumar a mesinha. Elas já estão todas aí esperando. Pode vir. Docinho. Cheguei. Bom dia. Oi. Ó, Cleitinha já tá ali. Chegaram cedinho hoje, né? Oi, minha linda. Olha que bonita. Essa manchinha vermelha que ela tem. Olha um bebezinho maracanã aqui. Ai, que bonitinho. Esse aqui sempre pega esse lugar aqui, no potinho de água. A Cleitinha. Periquitinho.